Estão cantinando aqui, vou ver se eu acho uma cervejinha. Aqui, acho que aqui tem uma cervejinha artesanal aqui. Deixa eu ver. Bonjour, uma bière, s'il vous plaît. Deux. Une. Une. Lequel? Il y a le. Comment dit du clair, le français et puis le. Bon, il est entré et puis. Ah ouais. Oui, ça va. Lequel? Ça va. Mais lequel? C'est pas la même. C'est soit une blonde. Blonde, blonde. Blonde. Terrible. Oui, oui. Trois. C'est ça. Voilà. C'est artisanal. Voilà, combien? C'est 5, mais 2 francs pour le dernier. Voilà, merci. 2 francs pour le dépôt. 7 ensemble. Ouais, parce que là, il faut rendre le verre. Non, je suis moi, ici. Oui. Oui. Comment? Ciao. Attends, c'est bon, une bonne idée. Ouais. Gostosa, hein? Ah, eu passei lá no pano. Ah, se eu vim lá dentro... É incrível a originalidade das coisas. Olha pra vocês verem. A mulher com as crianças no chão, parecendo tipo uma pedinte. E tudo faz parte da fantasia da festa. A decoração essas casas de 300, 400 anos. Muito, muito bacana. Os vestimentos, que era a prova de flecha, né? Toda feita de argolinha. As partes mais fatais era coberta com duas camadas. Muito bacana. Aqui tem vários trabalhos feitos. Combien la couteau? 400. 400. C'est bien trouvé. Hein, elle est originale, 400 francs. Ma chambre. Tu peux plus y voir autrement. Non. Nos pulseiras. As espadas também. O elmo. Muito, muito original. Tem muito. Nossa. 600 francos sai essa peça aqui. Muito bonito. Tem outras. As ombreiras. O velmo. Muito diferente. Né? Aqui tem alguns trabalhos em madeira. De janeiro. Coisa que eles utilizavam.
comércio de couro, né? Na época era muito forte, utilizava-se muito couro para tudo, né? Então tinha muita coisa feita de couro, tira de couro pintada, curtida. Tudo muito original mesmo. Diferente, né? Uma coisa aqui tem uns que são feitos de couro, já mais é infantil, né? As crianças. Umas criaturas aí que incrível. Umas flechas muito bem acabadas. Aqui tem materiais utilizados para fazer todo tipo de coisa do ferro, que na época era muito, muito fluente, né? O ferro era utilizado para centenas de coisas. Ali tem um soprador, ó, que é tocado com uma pessoa. Isso é tudo material original. É? Tudo material original. Os arcos, ó. Muito bem feito, bem acabado, material de primeira. Uma coisa típica da época. Impressionante. E aqui alguns materiais feitos ali na própria forja ali, né? Combien la couteau, s'il vous plaît? Celui-là, il est 1450. Olha só, trabalho mesmo. C'est parfait. Il y a 250 ans. Non, de l'eau. Il a vu quoi? Ah non, c'est très original. Muito caro, meu. 1400, 1600. Mas é muito original. Merci beaucoup, bonne journée. Sinon, sabes una cosa. Aqui mais um ateliê, ó. Feito alguns cintos de couro. Essas tiaras, né, que utilizavam muito na cabeça, pulseira. Era o adorno que eles tinham na época, né? Esse adorno que eles tinham. Suas marcas, suas pinça, tudo muito original, né? Depois surgiu uma época, a era dos feltros, olha só que original. Mais uma taberninha aqui, ó. Olha o tipo do sapato dele, vestimenta, muito, muito, muito diferente. É mágico você ver isso. Espero que vocês estão gostando. Achei bonito. Tá muito quente, gente. Tá um calor inacreditável. Tá calor. É tipo dentro do
um vulcão, tivesse uma boca de vulcão. Mas é, vale a pena. É não se importar com o calor e deixar acontecer. É muito, muito quente. Olha o tipo. Muito bacana, legal, diferente. Ai. Galera, é top, viu? Que bacana. Os cavaleiros templários. Né? Legal, né? Pouco nós voltamos.